O profissional técnico em agronegócio é muito solicitado no mercado de trabalho. E pensando nisso, o SENAR, Serviço Nacional de Aprendizagem Rural, está oferecendo curso para interessados na área. Bom, curso técnico em agronegócio, né, mais um viés que o SENAR tem, né, de atuação. Ele é um curso que ele tem o público subsequente, né, que é o pessoal que já concluiu o ensino médio. E ele é voltado para o homem do campo também. Só que é um curso aberto também para pessoas do meio urbano, tem o público geral. E é um curso com duração de 2 anos, tem certificação, né? Quando você conclui esse curso, você sai pronto para o mercado de trabalho. É um curso semipresencial, contendo uma carga horária presencial de 20%, onde essa carga horária é distribuída entre aulas práticas, saída de campo, de acordo com cada disciplina ministrada. As inscrições acontecem de forma exclusiva pela internet, através do site etec.senar.org.br. Mas caso o interessado tiver problemas para inscrever, pode procurar a entidade, que funciona no prédio do Sindicato Rural de Caxias. Essas inscrições, deixando claro, ainda não te garante a vaga para o curso, porque é a inscrição de um seletivo. Dentro do sistema vai ser feita a seleção dos 30 alunos, porque a gente está disponibilizando 30 vagas. A gente também vai dispor de lista de espera, caso os 30 classificados não preencham, a gente vai estar chamando. A instituição presta serviços à comunidade rural há quase 3 décadas, sendo responsável pela formação de mais de 78 milhões de pessoas em todo o Brasil. É, o SENAR, ela oferta, né, leva aprendizagem para o homem do campo. Tem capacitações em todas as áreas possíveis que se imaginar para o meio rural. Capacitações na área de bovino, caprino, suíno, na área de produção de hortaliças, dentre outras. Então, o homem do campo que precisa se capacitar, eles podem, né, tá nos procurando, que a gente está à disposição para ajudá-lo.